Muito boa noite para você, são ligados na LNF, o programa da melhor liga de futsal do mundo. Eu sou o Mauro, galera. Peço licença para entrar aí no seu YouTube, aqui no canal da LNF. Então você já sabe o que fazer, não é mesmo? Pega esse link, manda para sua lista de transmissão inteira, manda para os amigos do futebol, manda para a turma do trabalho, manda no grupo da família, manda no grupo do prédio. Porque o bicho está pegando na Liga Nacional de Futsal e você não pode perder nada do que vai acontecer nesse programa. É ou não é, meu parceiro, meu amigo? Meu capitão Paulinho japonês, muito boa noite. Deixa Dá um abraço em você, que saudade. Saudade, Deus. hein? Uma semaninha, pareceu que foi 15 dias, um mês, hein? Já vamos falar aqui. Pô, ô chefe, duas vezes por semana, tá? Por favor, eu não consigo. Uma semana tá demais para mim ficar longe desse homem. Tudo na paz, Paulinho? Tudo na paz. paz. Muito boa noite a todos que se ligam na LNF, né? 17 rodada terminada. Meu Deus, Pontagem Deus regressiva, tá, o tempo hein? tá voando. Vontade regressiva pros classificados e também pro rebaixamento, Mauro Brasil. Mauro, Bras... Mauro, Mauro Brasil. <laughs> É o Brasil, é isso. É o Brasil do Brasil. É porque o cara é olímpico, né? Eu tô acostumado com ele aqui nas redes sociais falando de Olimpíadas, quase que eu enche um. 100%, estamos aqui, ó. Falamos de todos os esportes. É isso. Bora pras camisas? Vamos lá, deixa eu dar uma olhada aqui como está o nosso vestiário. Vem pro cantinho aqui. Tô sentindo falta de camisas novas, né? Então já vou dar aquela bronquinha aqui, ó. Alô, dirigente! Oi, meu diretor! Será que tamo chega? Tamo junto, presidente! Cadê minha camisa aqui, ó? Cadê a camisa no nosso vestiário? Quem não mandou ainda dá tempo, ainda tem campeonato, ainda dá tempo da gente mostrar a camisa e falar aqui. Tô de olho, hein? É isso, né? Depois desse puxão de orelha, suave, mas não deixa de ser um puxão, né? Sempre. São José, olha lá, o São José vive o melhor momento na Liga Nacional. Ganhou o último jogo lá em Erechim, hein? Baita vitória do São José, que tá entre os oito melhores. O Blumenau, né, que não se encaixa na Liga Nacional, acabou perdendo o último jogo, se eu não me engano, por Foz. E tá naquela briga contra o ascenso o Atlântico, de, contra o Descenso, o Atlântico de Erechim, atual campeão da Liga Nacional, mas acabou tendo esse revés dentro de casa contra o São José, mas é uma equipe que, obviamente, vai brigar pelo título. E o São Lourenço, né? O São Lourenço nessa. nessa nesse. Tá classificado? Não tá classificado. É, tá classificado de momento, é, mas tá brigando pelo decisor. Tá, no descense, rebaixar, rebaixo, tá é. numa gangorra ali. É, é um É, é uma gangorra aí que a gente precisa saber qual vai ser o final dessa novela, mas tá bem classificada a equipe do Solonense por enquanto. Muito bom, por favor, pode voltar ao seu ao seu. Meu posto, cantinho, ao seu cantinho. Vou voltar na minha posição aqui, respirar a fundo, porque na hora que eu li no roteiro, eu falei: não é possível. Ele está de volta. Não é possível. <laughs> que honra! Que sorte a nossa! O danadinho Tel José acabou a folga, Tel José. Muito boa noite para você, meu amigo. Boa noite para os amigos da LNF. É, tive um tempinho fora aí, mas é muito trabalho, né? Esse mês de julho realmente foi um mês muito, muito pegado, mas agora já estamos com as baterias recarregadas para que a gente vá até o começo de setembro e que a gente conheça os 16 times que estarão ainda na caminhada buscando o título da Liga Nacional de Futsal e a gente tem aí uma pontuação também com relação àquela turma que está lutando para escapar do rebaixamento. Já tem o Brasília é, matematicamente rebaixado, né? Como a gente já tem lá em cima tanto o Magnus como o Jaraguá matematicamente classificados para os playoffs e aí a gente vai conversar bastante sobre isso. Eu vê, é a única coisa que dá uma dorzinha no coração, você começou o programa falando com o Paulinho, é o Olímpico, é que a gente vê essa festa do esporte mundial e a gente não vê o futsal nos Jogos Olímpicos. Isso realmente dá uma dorzinha no coração. Não vou nem me entrar muito nesse assunto, é porque se, se existe uma injustiça no mundo, é essa. Futsal não está na Olimpíada. Mas vamos seguir vamos seguir nossa rodada aqui. Antes de fazer aquele passadão de contar tudo o que aconteceu na 17ª rodada, eu tenho um recadinho para vocês, uma lembrança, porque hoje tem jogo da Talentos da LNF às 8 horas. Vai ter Joa sabe Atlântico, sabe aonde? No canal do Paulinho Japonês. E tem até vinheta, se liga aí. É isso, né? Hoje tem estreia lá no meu canal do YouTube, né? Com esse jogo aí entre Joaçaba e Atlântico de Erechim. Muito legal, a LNf Talent já deu o seu pontapé inicial, né? Já tivemos alguns jogos e muito legal também aos ah, canais de transmissão, né? Além de passar também no YouTube da LNf, né? O, lá no meu canal do YouTube, o Capita também vai começar Eu a transmitir vi, alguns jogos, muito legal. né? Então, assim, a galera do futsal se metendo nas transmissões e vai ser muito legal para a galera aí da, da molecada que vai ter o um calendário mais extenso, um campeonato mais extenso. Para se mostrar para o Brasil e também para fora do Brasil. E aquele garimpo maravilhoso dos craques que a gente vai fazer, né? Valorizar a base do nosso esporte, animadíssimo já. Eu estarei hoje no chat falando com o Paulinho o tempo inteiro. Cadê você, Paulinho? Manda um abraço para mim. Pode contar comigo, viu, Paulinho? É, não, eu, eu vou te esperar lá, só que eu vou dar uma explicadinha aqui rapidinho, que eu não vou, comentar, vou poder comentar esse jogo hoje. Teve uma mudança aí de calendário que acabou me pegando de surpresa, mas o índio, o índio, que está acostumado aqui com a galera, aqui, nosso comentarista Bravo. aqui da LNF, vai estar fazendo no meu lugar. E aí no dia, no próximo dia 7, que é o jogo entre São Lourenço e Corinthians, aí sim eu estarei, Mauro, galera. Sensacional, imperdível é o futsal brasileiro, é a Liga Nacional de Futsal, o melhor futsal. Do mundo que não para! Vamos falar de 17 rodada? Vamos começar já com o líder. Tá demais, né? O Magnus. Irresistível foi... Magnus. O que, que acontece com o Magnus? Joga em casa, ganha, joga fora, ganha. Se jogar fora do país, como foi Libertadores, <laughs> acontece o quê? Ganha! Tá ah, demais. O Magnus, a gente sempre falou aqui, né? Desde o começo, né? Que é uma equipe que tem uma base muito boa, muito forte, de um bom tempo já, desde o seu treinador e alguns jogadores. É... De, de nível muito alto, jogando juntos há muito tempo, né? Esse jogo foi aqui no Noemi, aqui do nosso ladinho aqui, né, aqui em Santo, em Santo André. André. E a equipe do Magnus foi assim. É, esse jogo, o Santo André, ele teve duas ou três oportunidades no início do primeiro tempo de ter aberto o marcador. E aí a gente comentou, olha, num jogo como esse, não pode desperdiçar essas chances, não pode desperdiçar. E o Santo André começou melhor do que o Magnus nesse jogo aí. Mas, né, é, aí o Magnus foi entrando no jogo, e aí, teve esse primeiro gol, né? uma tabela ali do, do Carlinhos com o Lucas Gomes, o selecionável Lucas Gomes. E aí, a bola sobra para o próprio Lucas Gomes, começou né, a jogada. Né, depois do Carlinhos chutar essa bola, a defesa do Caio. o hotel isso é uma coisa que a gente fala rodada após rodada: o time enfrenta o Magnus, tem chance de abrir o, é. o, o placar, tem chance de fazer o gol do empate, tem chance de virar o jogo. Não faz. E aí, o Magnus não perdoa, né? Muita tradição, é um peso de camisa muito, muito, muito pesado mesmo. É, é, eu, ve, eu vejo o Magnus, é, vocês estão falando corretíssimo, né? principalmente o Santo André, que está numa luta danada lá embaixo para ficar entre os 16. Eu vejo o Magnus, você tira aquele tempinho é, da volta da Libertadores, é o time mais constante que a gente tem na LNF. E Aí você não pode dar mole, não. Pinto, é, é aquela história, duas bolas você tem que mandar para dentro, porque o Magnus vai fazer. Não tenha dúvida que o Magnus vai fazer um, vai fazer dois. Então você não pode dar mole, né? O Magnus hoje para mim é o time mais constante. Ah, mas depois nos playoffs é uma outra história. Pode ser, pode ser uma outra história. Mas esse Magnus ele tá com um cara, com um jeitão de campeão. Jeitão de campeão, é. será? É, é assim. Já vamos gravar isso daqui <laughs> para lembrar depois. É, é. é. É assim, né? Ó, que, ó, é... Eu, assim, é, acho que o Magnus vai brigar pelo título. Eu sempre falo, né? O Magnus sempre que entra nas competições ele entra para ser um dos favoritos e continua sendo. A gente vai ver os, os gols aí, vai passando, né? Esse foi um golaço que a equipe do Santo André foi querer marcar pressão, o Magnus saiu a passe e acabou tendo esse gol do Carlinhos, né? Que acabou tendo um pouquinho de sorte ali na dividida contra o Caio. A gente viu no segundo gol da equipe do Magnus, né? É, a gente fala de detalhes, né? O gol. Foi assim, era um 4 contra 3 para a equipe do, do, do Santo André. E aí aquilo, né? Num contra-ataque, Mauro Galera e Théo você não pode conduzir a bola. Contra-ataque é passe, você tem que passar rápido. Aí o Charopinho vai conduzir a bola, aí num 4 contra 3 a favor do Santo André, o Pepita vai, rouba a bola e vira 2 contra o goleiro. Então, detalhes do jogo que fizeram muita diferença, né? E depois o Magnus recua sua marcação, e através de contra-ataque aí o Magnus é letal, ó. O Pepita foi muito bem no jogo, acabou fazendo 4 a 0 e depois foi controlando o jogo. É o que o Paulinho falou, né? É o que eu falo: quando a gente, a, gente, a gente faz o programa aqui junto com o Paulinho e ele tem essa oportunidade de falar do jogo, de falar do futsal, ele fala agora: contra-ataque é passe. E é verdade, a gente acabou de ver agora. Né? É, no, no futsal, o contra-ataque é passe, e é isso que a gente viu agora no gol do Magnus. Então, eu acho que to, toda vez, na boa, toda vez que eu tô aqui, eu vejo o Paulinho falar sobre o jogo, sobre o futsal, a gente aprende bastante. Né? E o Magnus é isso: né o Magnus é o time, caramba, é um time treinado, é, é o time que tem os jogadores, é o time que tem liderança. É por isso que eu digo: é um time muito, muito forte. Enche os olhos. Como eu digo aqui, Théo, o Paulinho da aulas de futsal, tá? Muito obrigado, meus já, amigos. Já ficou. vou chamar as imagens. Isso me surpreendeu um pouco, vou confessar para vocês. Atlântico 1, São José 3, lá em Erechim? É, foi surpreendente, mas assim, ó, vou falar que são pontos para a equipe do São José que vão fazer diferença a favor da equipe do Vale Sim. do Paraíba, hein? É, Sim. E assim, né, o José, a equipe do Magno, do, do Atlântico colheu um pouquinho dos frutos do jogo contra o Magnus também, de ter dois jogadores expulsos naquele jogo, né? O Elenilson e o Pedrinho. Foi com pouca gente, tinha quatro ou cinco jogadores do Sub-20 nesse jogo. Teve ainda o Richard expulso no começo da partida, né? E aí, assim, ó, uma coisa engraçada nesse jogo aí. O Atlântico de Erechim jogou esse jogo às 5 horas da tarde pela Liga Nacional. Às 19h15, no mesmo dia, no mesmo local, o Atlântico já estava aquecendo para jogar o Campeonato Gaúcho, categoria adulta, né? Aconte... Como assim? Exatamente. Como assim? Dois jogos, Dois no, mesmo jogos dia? no mesmo dia, um às 5 horas, que foi é, esse mas... aí. E às 5 e meia teve o jogo do, da Liga Gaúcha, né? E assim vai, vai pagando um pouco do desgaste dos desfalques, né? E o São José muito bem na parte defensiva, conseguiu segurar a pressão e ganhou três pontos importantíssimos aí. É, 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 assim, o São José é para mim essa vitória do São José aí é a vitória da classificação. Tem ainda água para rolar embaixo da ponte, tem. Mas para mim essa é a vitória da classificação para os playoffs. Agora, como geralmente eu sou o maldito aqui do programa não dá, né, gente? Nós estamos falando de esporte de alto rendimento. A gente está falando de esporte profissional. Não dá para um time jogar um time que é campeão da LNF, campeão, jogar duas partidas no mesmo dia. Não dá boa. Não, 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 não é assim. <laughs> Mas tá certo, a gente tem que falar também o, o, o Theo. É o programa da melhor liga de futsal do mundo. Se a gente deixar esse tipo de coisa passar, quem somos nós? Que credibilidade nós temos? Trouxemos Teo José, o Danadinha é para isso, porque às vezes a gente tem umas verdades que precisam ser ditas. É ou não é. Por isso que eu sou seu fã. É. é. E assim, muito, né? Com... Muito obrigado. Conversando com o Elton, né, que é o supervisor, ele eu fui falar com ele durante a manhã para pegar as informações. Ele falou assim: "Paulinho, tá duro, hein? Tá duro porque eu tenho cinco jogadores de fora para jogo da Liga Nacional, né? E aí também o calendário, né, acabou batendo esse jogo aí." Mas eu nem sei quanto foi o jogo da, da, do Campeonato Gaúcho, né? Mas aí a equipe do, do Atlântico acabou tendo um revés em casa aí, né? Ótimo para a equipe do São José que ganhou três pontos, que pouca gente vai ganhar lá dentro. Vamos falar de mais um postulante ao título, se eu puder chamar assim. O Jeque também ganhou. E aí eu vou pedir para trocar de lugar aqui, ó. Pode colocar as imagens do, do Jeque, meu diretor? Vou trocar de lugar porque vai começar a aula, tá, o José. <risos> Papel <risos> e caneta na Boa, mão. Bora! Né? Lá vem a análise e aulas de Paulinho Bora. japonês. Vem para cá. Bora lá. Vem pra cá. Conta Esse pra é mim. Esse é o momento que eu mais gosto. Ai, ai. Eu sento no vestiário aqui, ó. Faltou só a pipoquinha do meu camarote. que agora a gente vai aprender com o homem, Théo. Vamos Bora. lá. Né? É... Vitória do São José. Do, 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 do Jack, perdão. É, e assim, ó, a gente vê, uma, a gente vê um marcador lá na né, equipe do Marreco que tá precisando pontuar, saiu ganho por 2x0 esse jogo, né? Mas aí a gente vê, né, uma pressão da equipe do Gé, que é uma marcação muito embaixo, né? O primeiro jogador aqui, ó, marcando praticamente na linha dos 10, muito baixa. E aí vai ter, um, vai ter um desajuste aqui na primeira linha. Pode soltar, André. A bola vai vir aqui pro Evandro. Já teve um desajuste. Aí para aí, André. Ó, esse jogador aqui, não sei se é o Gonzalez, a gente vai ver daqui a pouquinho, ele vai fazer uma, um gesto aqui, ó. Tipo assim, ó. Presta atenção na marcação. E no final das contas, ele que bata, vai acabar tomando a bola nas costas, né? A equipe do, do Jack vai fazer. Tinha um, um movimento assim que a gente... Não foi um redondo, né? Que a gente tem um, tinha um sistema antigamente que chamava de redondo. Mas esse jogador, ele vai correr para cá. E quem tá aqui, ó, que não tá aparecendo na nossa tela, ele vai fazer uma volta aqui, ó. Vai correr para cá, ó. Pode soltar, André. Vai soltando devagarzinho, ó. Aqui, ó. Ó, ó. Ele tá falando pro companheiro dele, ó. Se liga na marcação. É. Olha o cara que vai passar ali, ó. É, Você olha tá o cara tá que vai passar ali. O cara que ali. vai passar, eu deveria estar lá, mas é. eu tô aqui apontando. Aí o Evandro, aqui, o Evandro, vai fazer essa corrida aqui por trás, ó. Vai soltando, André, o Henrique vai acelerar a bola. Aí, ó. Ó, ó. Ele, esse cara aqui, tá marcando o Pedro Rei. Mas o Robinho, que inclusive foi o estreante, né? Robinho, é, jogador que tava na, na, na Rússia, em Portugal, muito tempo, vai correr no segundo pau aí, ó. Opa, opa! Eu avisei! Eu falei dele ali, ó. Ah. Eu avisei. Faço o que eu digo, não faço ah, o que eu faço. Agora, agora, gente, é por isso que o futsal é fantástico, né? Isso aí é jogada totalmente treinada, né? Você vê, olha, olha jogada totalmente treinada. Isso é que é bonito. E é bonito quando a gente vê o Paulinho mostrando pra gente. Jogada totalmente treinada, um golaço, um golaço. Golaço do Robinho, né? A equipe do Jeque vai se fortalecendo, vai ficando com mais qualidade ainda, né? dizem que o Dieguinho vai chegar, que é um outro baita reforço, né, jogador de seleção brasileira, um baita goleador. Essa equipe aí também é cotada para chegar é, às finais, é, atual vice campeã da Liga Nacional, ó, que bela bola do, do Evandro de primeira, né? Esse espaço de primeira é assim, né? Você mesmo que a marcação esteja encaixada, os passos de primeira, quando eles são bem dados, não tem defesa que chegue, né, Mauro? Milimétrico, né, Se você analisar aqui, ó, ele passa entre, entre o marcador e o goleiro, mas passa muito pertinho. Exato, né? É, teve um outro gol também aí do, da equipe do GEC, que a gente vai ver, né? É, não sei se vai ter essa análise, mas também teve um gol de escanteio, que tá acontecendo muitos gols de escanteio na Liga Nacional: um erro de marcação, o jogador olhando só a bola. Mas, enfim, né, foi separado esse lance aí. Foi o primeiro gol do Jack. O Jack virou o jogo por 4 a 2 né? Jogando... Lembrando que o Jack não tá jogando no Carl Hansen por causa de eventos lá na cidade, mas, pelo que eu escutei, acho que é o último jogo nesse ginásio. Próximo jogo, a equipe do Jack já volta lá pro Carl Hansen. Muito bem, muito bem. Pode, pode ficar aí, a gente vai... Não, pode ficar aí nada. Pode voltar pro seu pro seu lugar e eu volto para cá. Ó, pronto, bonitão aqui. Vamos falar... André, meu diretor, Jaraguai e Corinthians temos? Ah, meu garoto, então vamos falar do Jaraguai e Corinthians, depois a gente faz aquele passadão, mostra todos os outros jogos, porque este também foi um jogo pegadíssimo, né Paulinho? Jogo pegado, né? Jogo que encerrou a 17 rodada. É, o Corinthians muito bem na primeira etapa. Gol do Davis, artilheiro da Liga Nacional. Com o, Mal, o Michael, né? Esse jogador número 31, que é um jogador que tá jogando demais. A gente vai ver no jogo aí, ele acabou entregando um gol. É, confiou demais, foi querer driblar de último momento e acabou perdendo a bola. Mas é um jogador que tá levando o Corinthians para frente o tempo inteiro. Jogador que marca, jovem, é sub-20 ainda. Tem drible, tem passe, né? A gente vai ver, a gente vê o primeiro gol aí né, do Davis com o arranque dele, né? Ó, ele que leva a bola e solta a bola no tempo, certo ali, ó. Pro Davis bater batendo de. De esquerda e de primeiro Davis, que acabou fazendo os dois gols do Corinthians. O Corinthians saiu vencendo, né? O primeiro tempo, se eu não me engano, por 2 a 0. Uma ótima primeira etapa do Corinthians. E aí, no segundo tempo, aconteceu aquilo de, de não sustentar um, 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 o marcador. Obviamente, aí teve uma falha do Nicolas, né? É, o cara é que estava comentando esse jogo aí. Ele como goleiro, né? O Theo José também como goleiro. O Nicolas dá o nível de o nível de, de liga que o Nicolas tá fazendo, não pode tomar esse gol, obviamente acontece, mas apesar do bom bom chute ali do Davis, foi uma falha do Nicolas, né? Para fazer o 2 a 0. Hotel, não ri não, porque você é o goleiro do meu time, hein? Não, eu, eu quero essa confiança lá em cima, <laughs> seu, hein? Seu, seu, seu time tá ferrado, seu time tá ferrado. Agora, e, esse jogo aí, gente, ele classifica o Jaraguá matematicamente. E coloca o Corinthians numa situação complicadíssima, né? Assim, o Corinthians não pode vacilar mais. Tem seis rodadas pela frente aí. Se vacilar, um abraço, seis, não. É, são seis rodadas ainda, né? Aí a gente vê, né, ó, com 17 e 10 o Leco diminui o marcador. É aquilo, né? Depois da, das instruções, né? Que o Jaraguá, o Xande ficou muito bravo no, no, durante o primeiro tempo no tempo que ele pediu. Obviamente, deve ter dado uma bronca muito grande na equipe do Jaraguá. E o Jaraguá, no segundo tempo, voltou pressionando muito bem. E fez o, jogo, fez o primeiro gol logo no começo ali com o Leco, né? Jogador com. Multivencedor da nossa, da nossa categoria, da nossa modalidade, ó. Bola de tempo ali, né? O Juan com o Ian. E aí o Leco indo no segundo pau. O Leco é aquilo, né? O Leco é um jogador que você não pode desistir. Em nenhum momento, porque o Leco ele não desiste, cara. O Leco é um cara que, enquanto a linha ali de quadra, ele tá mordendo, ele tá se jogando. E aí acabou fazendo o primeiro gol, né? Aí a vai ver ali a jogada do, do Bruninho. Ótimo. Ó, olha a defesa do Corinthians onde tá. Dá uma olhada na defesa do Quase Corinthians dentro onde da tá. Área. Quase dentro da área, né? Baixou demais a marcação. E aí acabou tomando o gol, né? Gol do João. Ô, ô, ô Paulinho, quando, quando baixa essa marcação aí. Você complica muito porque você você fica exposto para o chute, né? Exatamente. Você vai bater então. de fora, né? Exatamente. Qualquer chute ali é perigoso, né? Porque ó, olha lá, ó. Primeiro primeiro jogador ali que é o Daniel, ó, ele tá para baixo da linha dos 10, ó. Né? O Bruninho que acabou fazendo o gol aí, né? Vamos ver lá, ó. Bola com Jean Gaúcho, a bola volta pro Bruninho e o Bruninho bate, né? Muito baixa a marcação. Né? Se a gente for ver lá no marcador lá, o Corinthians tem duas faltas, né? Podia subir mais a marcação. Aí, ó, que eu falei do Maicon, do Malco, né? Do Maicon. Quis driblar de último homem, confiou demais. É um excelente jogador, mas é aquilo, né? Você tem que saber a hora de driblar, aonde driblar. Meu, tre meu treinador, o Miltinho, né? Falecido Milton, Miltinho, falou assim: Ó, você tem que saber jogar com tempo e placar, né? 2x2, 2, faltando 7x23, um período crítico do jogo. Na casa do adversário. Na casa do adversário, né? Tomando aquela pressão, porque tinha muita gente no, no ginásio de Araguá, quis driblar de último homem, né? E aí, o que aconteceu, Mauro, galera? Lei ah, do ex. Aí não dá. Lei do ex, né? Ian, que estava no Corinthians ano passado, acabou fazendo o gol. Ó. Bela bola ali do Ian. O Lucas Martins ali também não precisava dobrar aquela bola ali, não. O Lucas Martins, quando ele vai dobrar para cima do, do Juan, ó. O, o, o Lucas Oliveira estava ali, ó. Ele foi dobrar, quando ele dobra, deixa o Ian em condições. Abre a oportunidade do passe no meio da área sem goleiro. aí não tem. Ótima vitória do Jaraguá. Deixa eu colar aqui do ladinho da TV, vamos dar uma passadinha rápida. Praia Clube 8, a Soeva 0. É, a Soeva. A Soeva que vinha de uma vitória, né? Naquele jogo atrasado, por causa das enchentes contra o São Lourenço, inclusive uma vitória importantíssima num, contra o um adversário direto, contra o um rebaixamento. E aí acabou indo para a Uberlândia, né? E tomou essa, essa goleada aí por 8 a 0 Agora um placar magrinho, né? Pato 1, a CBF também 1, Paulinho. É. Assim. O Pato ainda. Ele desgarrou um pouquinho daquela parte de cima, né? O Pato até algumas rodadas estava brigando lá na parte de cima. É ponto bom para a equipe da CBF, né? Fora de casa, no um ginásio difícil, mas é assim, a terceira rodada sem vencer da CBF, né? A CBF perdeu pro, pro Campo Mourão, não, pro Foz, em Foz. acabou empatando com o Campo Mourão em casa e agora foi para Pato Branco e acabou empatando. É um ponto importante? É, mas né, já são três jogos sem vencer da equipe de Carlos Barbosa, que, inclusive, né, a final da Liga Nacional vai ser lá. E vitória importante do Cascavel, 5 a 2 em cima do Joaçaba, fora de casa. Importante vitória também, né? O Joaçaba também está começando a entrar naquela fase ali, né? De estar de tá naquele bolo das equipes que precisam pontuar para não brigar pelo descenso, né? E o Cascavel vai se mantendo ali entre os oito primeiros. Mais um empate, o Moarama um, o Barão também um. Empate, assim... Bom para quem, né? É... O Moarama, ele se mantém na zona de classificação, mas obviamente jogando em casa contra uma equipe que está mais na parte de baixo, não foi um bom resultado. Para o Tubarão, não refresca tanto também, né? em termos de classificação, mas um pontinho fora de casa é sempre importante nesse jogo aí. O Brunão, na primeira, na primeira é, oportunidade dele com o goleiro Linha, acabou fazendo o gol, né? E o gol do Deck, é um dos artilheiros do campeonato, depois manteve o resultado ali. E aí, antes de mostrar a classificação, essa eu vou jogar direto para o José, porque foi entretenimento puro Théo José. Brasília 4, <laughs> Minas 6. 10 gols no jogo, quase. Você... Brasília 0 na frente. Não, não. Quase. Não, você vê o Brasília, a situação está complicadíssima, né? Consegue fazer o gols no jogo, coisa raríssima, mas toma 6. Então, a Brasília já foi, né? O Brasília já, a é doido, já pode levar. E... O Brasil foi. Mas sem dúvida nenhuma. Eu, eu acho que de agora para para frente, o Brasil, é sem a pressão, está né? no, no volume morto, está na, na, na sofrência, mas faz quatro gols e acaba tomando seis. O Brasília, gente, que só tem um ponto. Eu não me recordo. É, tive até olhando as classificações da, da LNF. Eu não me recordo, numa décima sétima rodada encerrada, um time com apenas um ponto. Né? Buscou buscou o rebaixamento. É, tá, tá difícil a gente vem falando a situação Brasília, semana após semana, tá lá e não consegue sair dessa, mas vamos, Brasil, tá, tá entregando entretenimento, oh, vamos que vamos. Mauro e Théo José, é assim, obviamente na, na, na Liga Adulta a equipe do Brasília já era. A minha expectativa é pra Talentos. LNF Talentos, porque tem muito jogador aí, sub-18, sub-20, que estão jogando no adulto. E isso vai fazer uma diferença, né? Perfeito. Perfeito. Os pegando casca, né? Vamos seguir aqui, meus amigos. Vamos lá. Campo Morão 4, São Lourenço 2. Bom, bom momento do Campo Morão, hein? Bom momento do Campo Morão. O Campo Morão vem de uma vitória importante contra o... Acho que vem de três jogos, né? De três jogos, duas vitórias e um empate. né? Numa, numa liga tão disputada, você é, ter essa regularidade ali durante um período te coloca numa boa situação ali de classificação. Pós Catarata 6... Blumenau zero, Vitória sonora. É o Foz colando ali, né? Colando na zona de classificação tá fora, mas colando ali na zona de classificação, e o Blumenau, né? Com muita, muita, muita dificuldade essa liga nacional também. E para fechar, para falar de. Tá um de ponto, tudo, né? né? Isso. Um pontinho. só. Tá um só. ponto o Foz da, da classificação. E para falar de todos, Taubaté 3, Esporte Futuro também três fechando a rodada. É, também não refresca para ninguém, né? O Taubaté jogando em casa, contra uma equipe também. Assim, o Esporte Futuro hoje é o 16, né? Tá ali na, fechando a régua do, do, da classificação. Ponto bom para a equipe do Esporte Futuro fora de casa, né? Mas, assim, é, três pontinhos fora de casa faz a diferença, né? Como a gente já falou, inclusive, do São José. O Taubaté obviamente um, um resultado ruim, porque além de estar tá brigando pela zona de, de descenso, jogando em casa precisava ganhar. Né? Deixa eu chamar a classificação geral, porque aí a gente já começa a enxergar quem tá onde. Se você esqueceu onde tá seu time, se liga. Está aqui, ó, tá na tela para vocês. Magnus 42 empatado com Jaraguá 42. Desgarraram, né? Os dois desgarraram. Porque em terceiro jogo, já estão já tá classificados. 37, já classificados magnus e jaraguá é, as duas equipes estão brigando ponto a ponto ali mas o magnus tem um saldo de gols é né? maravilhoso né o, saldo, o magnus é um, é um ataque que não perdoa nenhum jogo não perdoa ninguém tá fazendo a diferença né aí o jack a cbf atlântico e praia né os, os outros quatro ali brigando ali pela segunda e terceira colocações né? já conseguimos enxergar esse bloco é, da, da segunda a terceira colocação já tem uma distância para o pato são josé cascavel minas e já vem ali, sétimo, oitavo, nono e décimo. Campo Mourão e Mourão fechando. Pode falar, Théo. Eu, ve, eu vejo até, até, até ali, até o décimo colocado. Eu vejo que dificilmente esses times não vão estar nas oitavas de final. Agora. Do 11 até o, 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 o vigésimo, décimo nono, aí eu vejo que a briga ainda está aberta. Mas até o décimo colocado, que é o Minas Tênis, que tem 26, até quase o Campo Mourão, que tem 25, e também com 25 tem o Moarama, a coisa está mais ou menos equilibrada. A briga mesmo vai ser pelas últimas quatro vagas. E tá, e a briga tá boa aqui. É. O, o São Lourenço deu uma desgarradinha, tá com 24? Logo atrás vem Corinthians com 21, Santo André com 20, Esporte Futuro com 19, Foz com 18, ainda correndo atrás. Sim. Ó, se a gente for ver bem aí, ó, até o Taubaté que está fazendo, Taubaté e Blumenau, eles têm chance de classificar. Tem. Porque são duas rodadas ali, né? Do Blumenau, por exemplo, para o Esporte Futuro, né? E a gente vê essa liga desse ganha, perde, ganha perde, e pede, ganha e pede, de repente encaixa duas vitórias ali, já está brigando pela classificação. Ainda sobe e lá embaixo a Soeva com 7 pontos e o nosso Brasília. Só tem um pontinho, só teve um empate até agora. Passados, meninos? Passados. Completamos? Agora a Soeva também, duas vitórias só, né, gente? É muito pouco, né? Duas vitórias. eu estive olhando com relação ao a de descenso, né, que a gente até já tem no, no site da LNF ali do ladinho, se você quer a classificação, você já tem de ladinho ali é, a soma da temporada passada, com essa temporada em andamento. Então, hoje a gente teria é, o São Lourenço, desculpem, com 37, o Blumenau com 27, Taubaté com 26, e o Brasília com 12 pontos. Seriam os quatro times que cairiam. Agora, o Esporte Futuro tem 39, a Soeva tem 40, Marreco 40, e o Joaçaba 42 pontos. Eles que não abram o olho, que não acendam o alerta, né? É. E assim, a, o Theo estava falando da Soeva, né? Inclusive, se, a Soeva tem duas vitórias. Uma contra o Cascavel na despedida do Malafaia, né? Quando o Malafaia veio para o Corinthians. E nesse jogo contra o São Lourenço. Que era aquele jogo, né? Por causa das enchentes que foi feito agora. Então, a importância né? Desse, dessa vitória da equipe da Soeva contra o São Lourenço tirou, né? Saiu da, da, da zona de, de decência e colocou o São Lourenço, né? A gente fala que não tem jogo fácil, não tem jogo ruim, aqui é, é briga de faca toda rodada, é a melhor liga de futsal do mundo. E agora eu vou chamar o nosso campeonato paralelo, que é a Liga dos Capitães, e hoje é o Luiz, capitão do Minas. Será que foi bem, Luiz? Se liga aí. Fala pessoal, eu sou o Luiz, capitão do Minas, e estou no quadro Liga Capitão de Futsal. Você vai de trás para frente? É. Atlântico, Corinthians, Cascavel, Magnus, Pato duas vezes, Joinville, Corinthians, 2015, Carlos Barbosa, Braso que Querim, Intelli, não lembro, é. 2011 Santos, 2010 de Araguá. Jaraguá também ou não? não? Carlos Barbosa. Carlos Barbosa. Do, é. Acho que 2008 então foi de Jaraguá. Foi a Malve também de Jaraguá ou não? Jaraguá também. 2007 Jaraguá, 2006 deu branco agora. Carlos Barbosa. De 2005 para baixo agora complicou. Boa, fechou. Então, Vamos vou. pro próximo. Quais são os times da Liga Nacional que tem animais nos escudos valendo a partir de agora? Pato, marreco, cascavel. Campo Mourão Ai, falta um Magnus Boa Verdade, Magnus <laughs> Cachorrão Cachorrão, isso aqui. Pra você falar quais foram os brasileiros eleitos melhor do mundo São quatro nomes também Falcão Manoel Tobias Ferrão Pito Não Pito não ganhou essa última? 2008, Copa do Mundo... Schumacher. Não, mas... Porque foi depois da Copa do Mundo, e da Copa do Mundo. Pra mim o Pitinha ganha essa última. Foi bem, o Luiz, né? Vamos dar um desconto pro Luiz, porque assim, né? O Luiz é um jogador novo, né? Então, assim, de 1996, ele já, tipo assim, de 2006 pra baixo ele já não lembrava já era, de nada. Já né? era, já vamos era. dar um desconto porque é um jogador mais novo aí, né? A gente vê o pessoal que acerta lá de baixo, é o pessoal que tá lá beirando os 40 ali, Leco. Leco Le... é o primeiro, <laughs> então... Leco tá. Eu tô com a colinha aqui, ó. Leco fez 26 é, pontos. É, O jogador mais, né? Luiz tem 23, o Richard do Atlântico tem 15 pontos e o Gustavinho do Cascal. <laughs> o, Gustav... o Gustavinho foi bom demais, tá só com 11 pontos. É a Liga Capitão, o bicho tá pegando. Você acha que eles não estão estudando agora pra, pra saber os próximos? Ainda bem que a gente já gravou tudo, senão ia ser sacanagem, é, né, é Paulinho? sacanagem, já tá. Os caras cara iam, iam vir pra entrevista decorado. Mas o Luiz foi bem, foi bem, vamos dar o desconto pra ele, porque ele é, ele é novo, né? Não, ah, achei que foi bem demais, foi bem demais. Quase tão bem quanto os nossos goleiros, e agora a gente tem as top 5 defesas da, joga da jogada, da rodada. Se liga aí. A bola vai voltar para o goleiro Nicolas. Vem, Nicolas. Olha o passe de nova partida para o gol do Thierry. Grande defesa do Thaleson. Atravessa lá do lado direito para o Felipe, dois na marcação. Passe mais atrás pro Sheldon. Na perna canhota. Que isso, pega! Que chance teve o Marreco. Olha o Zé aqui. A bola toca lá para fora. Que jogo! Pedro Rei teve a chance para empatar. Cavadinha na bola. Abertura aqui pela ala direita. Vem trabalhando. Olha o Tintim. Bateu. Defende, Renato. Defende. Zaça do Camisa 22. Vem Campo Mourão pela direita. Bom passe, Carlos! Que defesaça, que defesa sensacional. E um momento perigoso para o você... Uma melhor que a outra, senhores. Mas, ó, vou falar aqui agora sem clubismo, tá? Me lembrou muito os melhores momentos de Theo José. Uns dois, três anos atrás, o Theo <laughs> faria essas cinco defesas. É ou não é, Theo? Eu vou dizer uma coisa para vocês. Prestem atenção na, na quarta defesa que é do Renato. Cara, que defesa difícil, hein? Porque é, é, tava todo mundo esperando o passe por lado de cá e o goleiro vai acompanhar, né? Ele vai bater. E aí ele veio para o meio, bate, e é um chute forte, não é tão longe, parece longe, mas não é tão longe. E você vê claramente o movimento dele consciente. A quarta defesa, a penúltima do Renato. A, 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 sensacional, cara. Sensacional não nossos goleiros estão essa oh, aí é esse, ó essa aí essa ó, ó é ó, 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 ó pá. olha como é rápido jogada lá do tintim finge que vai passar atrás pro mim e essa, e essa, essa também mostra isso é sacanagem é do Carlos né monstro é sensacional e o que o PH catou no jogo dele PH, né, PH que ficou um tempo aí no banco, voltando, né, a jogar pela equipe do Foz e falou, ó, oh, tô pronto, hein, pode contar comigo que goleiro é isso, né, confiança, ritmo de jogo, né. E já que eu dei moral para os goleiros, falando das defesas de Théo José, vamos mostrar os top gols E muito provavelmente Paulinho fez muito parecidos aí na carreira. Sim. <laughs> O goleiro André Deco tenta enfiar a bola no fundo, vem para dominar o time do Santo André, Charapinho. golaço! laço! Gol! Laço de Charapinho. Dois Cascavel, Joaçaba, olha o gol! Bandido! Tem o cobrado, toque de cabeça de novo. Rafa vem para o contra-ataque. O Marreco. Gol! É do Marreco. É, tentando aumentar o um placar nesse finalzinho de primeiro tempo. Gabriel vai na bancada. Que golaço! Gol, golaço, GOLAÇO, golaço do praia! Vamos ao vivo pra você. Recuperação de bola da equipe do Cascavel que vem pra ataque em velocidade. Que lindo drible! Vai pintar um golaço! Gol! Golaço, aço, aço, aço do Cascavel! Foram um, um, dois do Cascavel. Ó. Oh. <laughs> pra mim, o gol da rodada, ó. Esse é o último? Não, foi o segundo, tá? O segundo aqui, ó. O Vandinho o, o Bar, fez um gol sim, o gol e saiu aqui, ó. Do Vandinho. É, ó. O Vandinho não é a Maria, não, mas tá cheio de graça. Não, pelo é, amor de Deus. Agora, o do Cabreuva, o do Cabreuva também, que pancada, hein? Vamos, vamos passando todos, meu diretor, por favor, e a gente vai vai relembrando aqui. Primeiro do Xaropinho, né? Contra-ataque da equipe do Santo André. O xaropinho, né? Uma, uma chapada, né? Sem chance ali pro André Deco. É. Esse gol foi do Vandinho. Ah, tá de sacanagem, né? Tá de sacanagem, Vandinho. Como você faz isso? O pessoal tem família, pô. <laughs> olha lá, olha lá. O pessoal tem família. Danadinho. Assim, sabe, Danadinho. Sabe o, sabe o engraçado desse lance aí, né? Eu falo que o futsal não tem tempo para lamentações. O Saba estava com um a menos nesse, nesse momento aí. O Carlão, que deu essa assistência sensacional, ele tinha acabado de errar um passe quase que o Saba tinha feito o gol com um a menos. Na jogada seguinte, ele deu assistência ali para o Vandinho, né? Aí o, o, o gol do Neve, né? que a gente está vendo de biquinho no ângulo. Sensacional também, né? Ó, Belo ganhou gol. Ganhou na ala e deu um, um toque ali sem chance. Golaço também. E aí o próximo? O próximo a gente precisa Ó falar com calma. Não, ó. Olha, olha que é. se olha eu o estilo sou juiz, da batida, Paulinho. Ô, ô Théo, se eu sou o árbitro, eu paro o lance, anulo o gol, porque a regra é clara. Não vale bicuda, Cabreúva. Vai chutar <laughs> o, forte o, assim o, aonde, o, meu o, amigo? O, golaço, o, golaço. O Mauro e Paulinho, tem um, tem um cara que batia muito bem na bola, que é o craque Neto, e o Neto me ensinou uma coisa. Que quando você acerta um grande chute, o seu pé de apoio tem que estar perfeito. E observa o pé de apoio do Cabreuva, ele está perfeito. E para fechar, canetinha do Luquinhas, né? Golaço do Cabreuva, né? Só para falar do golaço, né? Uma pancada de atrás dos 10 metros ali, acertou um belo chute. Muito difícil de acertar esse tipo de chute, o Cabreuva, 40 Quarentão Cabreuva. Fazendo esse golaço, né? Tendo muito minuto, muitos minutos importantes para a equipe do Praia. E o último do Luquinhas, aí, jogador também que estreou, né? Na equipe do Cascavel. O David Hedson pescou, ele estava no, no, se eu não me engano, no Traipu, alguma coisa assim, no Campeonato Brasileiro. E já foi adversário do David Hedson, né? O David Hedson, quando estava no Ceará, jogou contra o Luquinhas e deu muito trabalho o Luquinhas, e aí pescou ele lá, e na primeira participação ele faz esse golaço aí bela estreia, que bela né? Estreia. Que belo cartão de visitas que ele apresentou. Jogador canhoto, muito bom no um contra um. Falando em um contra um, chegou o momento. O meu predileto do programa Tá na hora dos top 5, Dibres, a gente quer ver Dibre, Teo José, bota na tela. E conseguiu dar esse tapa na ala ali. Por pouco, ele não consegue finalizar contra a meta do Nico. Olha só, o Daniel roubou boa, a bola vai sair mais uma batida. Nico pegou! vibra o goleiro do Jaraguá. Que jogada do Daniel! Que chance teve o goleiro! Olha só, o um Lençolzinho e tudo ali em cima do Eca. A bola fica com o Esporte Futuro, olha o contra-ataque, tem liberdade, o Feijão já pede, fez o drible, bateu, defende, Bruno Doia de novo. Vai bem o goleirão do Taubaté. Estamos saudando você de todo o Brasil, vai descendo mais uma vez o Magnus, bela jogada, fez o Lucas Gomes. Só que na hora do passe, o toque saiu um pouco forte, não deu para o Lino. Só compensa o ataque do time do Pato, uh, rapaz... Tá com frio, Caio! Toma esse lençol! É. Tentativa da jogada individual. Bola ajeitada. Lindo drible. Quase um golaço do Heitor! Bola foi para fora. Eu gosto da solidariedade, né, Paulinho? Você vê? O menino tava com frio. <laughs> e aí, o que, que ele fez? Toma um lençolzinho aqui, ó. Inverno, Olha que né? Ajudar um inverno, você... Né? Ajudar você aqui, pra você se cobrir, não pega uma friagem. sozinho do Tom pra cima do Caio ali, né? Vários dribles aí são bons, né? O do Heitor, ele dá aquela gingada, depois é. joga nas canetas. Vamos voltar, vamos ó. voltar pra análise. A gente tem aqui a, a do Daniel, a gente precisa falar, hein? É, a fal... gente tava comentando fora aqui, né? O Daniel só faltou tirar o 10, né? O Filipinho sozinho no segundo pau, ó. Toca lá pro Felipinho e... e aí a gente ia fazer. A gente ia falar da assistência, do drible, né? E o gol, que talvez fosse o gol do empate do Corinthians contra o Jaraguá. Pois é, um 2x0 aí, ó. É, o, o Daniel foram dois, né, gente? Na tomada de bola e depois lá na frente. É, né? primeiro chapéu, lençol, como você chama aí na sua cidade, na sequência faz aquela lambida e o, e o marcador passa limpando o chão. Essa do Feijão, né, ó. Pedalada pra, pra esquerda. É né, Boa defesa do Donha. Lucas Gomes, né? Do, a cana ali pra uma, cima do Uma Wess, caneta Wessinho. e um passe, é. quase caneta. Pra cima do Wessinho ali. Depois não conseguiu conectar ali com o Leandro Lino. Essa daí do ah, Tom. Olha que, que momento solidário. Tá com frio, Tom. Tá? Deixa que eu te cubro. Estão fazendo uma boa Liga Nacional também, né? Jogando de pivô ali. E essa do Heitor, ó. Balançou, balançou, ó. Toma. Bela jogada. Agora ó. eu tenho, senhores, eu, eu vou, vou fazer uma crítica aqui. Momento desabafo. Tá? Muito sério. Eu senti falta do dibre seguido de gol. Tá melhorando, tá tendo mais dibre e tal, mas é seguido de gol. Ah, Aí a é. gente vai. Você também, também tá exigente, hein, Mauro? Você tá muito exigente hoje. É, ô, ô Theo, é a melhor liga de futsal do mundo, pô. Eu quero o é eu quero o é gol. Verdade. Eu quero o eu quero o gol. O cara é quer bater com as 10, né? É com isso. as 9 não, não dá, quer bater com as 10. É isso. Sensacional, sensacional. Cada, cada semana que passa tá mais divertido o quadro dos Top Dibs. Vamos rever o do Tom. Ah, eu vou, eu vou ficar falando o dia inteiro desse, desse lance, se você deixar, meu diretor. Ah, por que, que ele levantou a mão aqui, o, o Paulinho? É, precisamos pegar uma, uma imagem mais geral assim, é, né? Ver. Ele levantou a mão, tipo, <laughs> ah, eu tomei, viu? Fui eu. Fui <laughs> eu que tomei o lençol. É, fui eu. Eu Não, que vou viralizar mal, essa semana. Foi mal. É. É o Daniel também, Vamos o Daniel ver. que é o Beck ele também levanta o braço lá, se a gente pegar na câmera aberta, então de repente aconteceu alguma coisa na origem lá, o Daniel, o Beck né, Olha lá ó, o Daniel vai levantar o braço lá também junto, ó, Olha lá. Ó. É verdade, é verdade. Será que eles estão cobrando algum toque? Bom, no meu coração. Toque, não talvez eles nada. estejam cobrando um toque. Pode ser. Pode ele ser. matou no peito, mas talvez eles estavam pedindo um toque ali. Pode ser. Tel, você está preparado? É o segundo momento mais importante do programa depois do Dibri, é agora, hein? aquece aí Qualquer. chegou a hora da maldição <laughs> da semana para quem ainda Opa! não se inscreveu no nosso canal do YouTube se você não está inscrito no canal do YouTube Mr. Tel José vai dar um recadinho para você vamos agora. lá vamos lá olha nós estamos começando o mês de agosto e agosto sempre é um mês complicado tem muita gente que não curte agosto é o mês do cachorro louco então se você não fizer a sua inscrição não vai ser só que eu falo final de semana, não. Vai ser o mês inteiro. E você não vai ter um bom final de semana no mês inteiro, mês de agosto inteiro. E agosto é complicado. Eu tive agora aí um inferno do zodiacal em julho. E eu vou dizer uma coisa para você. Já foi ruim uma semana. Agora eu vou esticar agosto inteiro. Se você não fizer a sua inscrição, agosto vai ser o mês que você vai esquecer que não pagou o boleto. Lá em junho, aí já vai vir com juro você vai esquecer de abastecer seu carro vai ficar sem combustível em São Paulo na Marginal você de repente vai esquecer de pagar a sua luz e aí você não vai ver os jogos da LnF na sua casa vai ter que ir para o vizinho então assim se inscreva porque senão você vai ter um mês de agosto inteiro mês do cachorro louco recado dado e é facinho de evitar tudo isso. Vai lá, clica no inscreva-se, ativa o sininho, pega o link, e manda para todo mundo. E toda quinta-feira eu espero vocês aqui com a gente nessa resenha maravilhosa, nesse passadão dessa rodada, com as aulas de Paulinho Japonês, comentários de Theo José. Então, toda quinta-feira eu quero vocês aqui inscritos nesse canal. Ó, tá dado o papo, hein? Eu ó, bato na madeira aqui, não quero essa maldição, não. Ah, hein? mas você tá inscrito no canal, você <laughs> tá livre? Vamos dar uma ó, olhadinha outra, aqui. Outra, outra, outra coisa, gente, ó, teve aí, acho que há, há duas semanas, né? A gente teve o recorde aqui do, do, do Ligados na LNF e eu fiquei muito feliz. Então a gente vai lutar para a gente bater esse recorde aí, a gente ter em dois dias, três dias, não em uma semana, em dois dias, três dias, mais de 5 mil visualizações aqui no Ligados na LNF. Ah, o programa de hoje eu tenho certeza absoluta que vai bater. O programa de hoje está sensacional. Ó, vamos passar a rodada aqui? 18ª rodada, senhores. Começa amanhã. Magnus e São José. E aí, vocês me gritam. Aí, estarei tá no... nesse. Assim, ah, esse é meu. Olha, ó, próximo, já começou. Tel José. Eu estarei narrar. nesse. Sensacional, Tel José. Magnus e São José. Com narração de Tel José. É, Isso. Deixa, deixa eu ver o próximo. Tubarão e Foz Cataratas no mesmo horário. Olha que legal! É é no Band Esportes esse, Paulinho. Sensacional, mandar um salve para os meus amigos do Band Esportes lá, excelente transmissão para vocês. Vai estar tá no canal da LNF TV e, também. E, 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 e afinal, final fiquei muito feliz de saber que vai ser em Carlos Barbosa. Tomara que a equipe que for fazer a final vá, a Carlos Barbosa. A gente já vai, porque, poxa, uma cidade maravilhosa ao lado do, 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 do Vale dos Vinhedos, ali em Bento Gonçalves. É, eu já vai me também convidei, tá na eu vai já tá me na convidei, vai estar tá tá na, na Band. Band e eu já, eu já garanti a minha passar, quer dizer, garanti nada, eu garanti o meu autoconvite. Eu me convidei para estar lá. Carteirinha tá? de bicão, né? Quando é. o de. Jogo. Dois! Quando eu dois, anunciei, dois. Quando eu anunciei que é Carlos Barbosa, eu falei assim, e eu estarei lá, presente, em <laughs> loco, ligados ao dois. vivo, fazendo o pré-jogo dessa final. Nem sei, nem sei se até agora vai ter que ter, porque eu falei que vai ter, como não vai ter? Vai, ah, vai, maluco. vai. Vamos lá, ainda nesta sexta-feira, Blumenau e Campo Mourão. 8 horas da noite também. Aí no sábado esse jogo o bicho vai pegar, hein? 18 horas. Corinthians e Praia Clube, Paulinho. É, nesse eu estarei. Estarei eu Estarei aí, então. É, a, a dupla, então. Estarei, estaremos. Bora. estaremos. Eu vou estar no chat, então, pra, porque eu não fico sem vocês. Se os dois vão estar juntos, eu tô no chat lá. <laughs> Ó, tô no chat. Esporte Futuro e o Moarama, Mesmo horário, também no sábado. Carlos Barbosa e Joaçaba, às 19 um pouquinho mais tarde. Também às 19, São Lourenço e Pato. Isso. Às 20, Marreco Brasília. e Brasília. Não enxergo aqui, tô, tô bem de olho, viu? Minas Aí, e Taubaté. No domingo, Minas e Taubaté começa às 11, mesmo horário tem Santo André e Jaraguá. Esse eu estarei, os outros três eu estarei. Que é isso? Santo André e Jaraguá, Soeva e Jeque, Cascavel e Atlântico. É o homem que não tá em todos os lugares. O Cascavel e é. Atlântico na terça-feira. É o Domingão do Paulinho Tel. Começa de manhã, termina é, só no é, final da tarde. É isso aí. Mas, mas bacana que eu vou reencontrá-lo no sábado, né? Com o Corinthians. Grande jogo, Minas né? que eu acho que vai ser um jogão. É o pro Corinthians. Eu, eu, é, agora todo jogo é decisão. E esse é mais uma decisão. E joga Sim. em casa. E encara um Praia que está fazendo uma temporada sensacional, né? Exatamente, grande jogo, né? Num sábado que assim não é costumeiro lá no Parque São Jorge, né? Então vamos ver, né? Se sendo sábado, né, Para trazer mais gente pro, pro Parque São Jorge, que tá, tá, tá precisando, tá? A equipe tá, tá sentindo falta da torcida. Meus queridos, nosso cronômetro vai estourar, então tá na hora de dar aquele tchau, aquele beijo, aquele salve. Théo José, muito obrigado por mais uma semana juntos. Que isso, prazer, prazer enorme, estaremos juntos amanhã, então. Com o jogo Magnus e São José. Esperando vocês. Vamos lá. Tô com saudade de, de narrar o melhor futsal do mundo. Um abraço, gente. Ótimo final de quinta-feira, ótimo final de semana e cuidem-se bem. Obrigado, Theo. Valeu, Theo. Um Grande abraço. Paulinho, meu irmãozão. Muito obrigado. Mais uma semana juntos. Mais um programa incrível ao seu lado. Que sorte, que honra minha. A honra é toda minha, Mauro e Galera. Tamo junto. É, se inscreva no canal. A 18ª rodada vai começar e pegando fogo em cima no meio embaixo. É a melhor liga de futsal do mundo. É <laughs> e você já sabe, hein? Toda quinta-feira este encontro marcado aqui essa resenha maravilhosa para falar de futsal é aqui no ligados na LNF. Então, quinta-feira que vem estamos aqui te esperando e eu fui!